Fazer, né? Aí meu irmão virou, caralho, que porra é essa de quadra? Eu falei, porra é essa. Dois dias depois ele chega, colégio particular de Playboy de Zona Sul, chegou com vinilzão, fechadão, lacrado. Aí essa porra aqui, de caralho, que merda, troço tosco, mal gravado, que maneira, né? Fumando caralho. Foda. Aí foi fora que a gente trouxe tudo, pô. Cheguei em casa, tava indo, comecei pro colégio de calça rasgada, camisa de banda pintada à mão, minha mãe, porra, meu filho. Nossa. Eu ia fazer engenharia, falando, eu ia fazer psicologia, mano. Né? Mas engenharia é coisa de pelego, porra, de nego de sistema. Quero trabalhar com sistema, mano. Pô, fazer psicologia, porra. Nada mais quanto sistema que psicologia. Pô, mais feminino do mundo. Fez aonde? Filma não, meu irmão. Tem mulher, tem um filho. Pô, filmando aí. É psicologia onde? Na UFA.